Salut la famille. Tudo bom, gente? Ah, louca. Desculpa. Don't be fucking rude. Are you kidding me? I swear to God. Savage. Classy, bougie, ratchet. Tudo bom, gente? Gente, acabei de morder meu lábio com essas besteiras. Enfim, tudo bom, gente? Espero que vocês estão bem hoje. Hoje eu queria fazer um videozinho para falar de um assunto um pouco mais sério, mas eu acho muito, muito importante. Gente, eu sempre falo essa frase. Vocês podem ver os outros vídeos, você sempre começou assim. Mas enfim, hoje eu queria falar da importância da solitude. Ou pelo menos aprender a ser sozinho. Por que eu tô falando isso? Eu sempre, toda a minha vida, né, quando eu era jovem, etc. Sou ainda jovem, né, mas quando eu era mais jovem, eu sempre passava meu tempo sozinho. Eu podia ir no cinema sozinho, eu podia ouvir música na rua sozinho, ir numa festa sozinho. Não me importava, eu gostava inclusive disso. Porém, ano passado, eu não sei porquê, né? Por mais minhas redes sociais estavam começando a crescer, por mais eu estava começando a ir em eventos, né, de influencer, eu tinha que ir também em muitas festas, etc. Então, por mais que isso estava acontecendo, por mais eu estava começando a ter um grupo de amigos, a estar rodeado de pessoas, etc. E por mais que isso acontecia, por mais eu estava começando a gostar também disso, e gostar de estar rodeado de pessoas, até o ponto em que eu acabei esquecendo o que é estar sozinho e como que é bom também, às vezes, pegar o tempo para estar consigo. Eu não estou criticando o fato de ter amigos, eu acho isso muito bom. Hoje em dia, eu tenho o meu pequeno grupo de amigos e eles são tudo para mim. Mas eu estou só falando que eu cheguei num ponto, ano passado, no qual eu não conseguia mais fazer algo sem estar rodeado de pessoas. E até o ponto no qual eu quase, de alguma forma, tava sentindo que eu tava começando a perder a minha essência. Então, por que eu tô falando desse assunto hoje? É que eu acho que a gente valoriza pouco o fato de pegar o tempo para si hoje em dia. A gente tá nessa sociedade no qual, que seja com as redes sociais, que seja com as amizades, etc. A gente sempre precisa estar rodeado de pessoas, a gente sempre precisa ter o grupo de amigos bacanas, mostrar que a gente é feliz e que a gente tem muita gente ao nosso redor. Sabendo que, para mim, toda a minha inspiração e toda a minha força, eu pego ela quando eu estou sozinho. Eu pego essa força, essa inocência, essa recarga de energia no fato, às vezes, de pegar meu tempo para mim. Na real, eu estou redescobrindo isso somente esse ano e também graças ao tempo, enfim, graças com o tempo, né, da quarentena. Eu vejo que, como a gente não consegue ver mais os amigos, etc., a gente está obrigado a pegar o tempo sozinho, pegar o tempo para si, né? E eu vi, por que eu estou falando de tudo isso? Porque eu vi que finalmente, como a gente está bloqueado nessa quarentena, cada um na sua, eu estou voltando a fazer coisas que eu gostava de fazer. Exemplo estúpido, eu me surpreendi a dançar sozinho no salão. Falei, gente, fazia muito tempo que eu não fiz isso. Cada vez que eu queria dançar, ultimamente, eu precisava ligar uns amigos, a gente ia num bar ou numa festas para dançar. Eu não fazia tempo que eu não dancei sozinho. Eu estava começando a fazer coisas que me faziam bem, como fazer esporte. Então, o fato de voltar a fazer todas essas pequenas coisas sozinho, como pintar, dançar sozinho, sei lá, ler, etc., de alguma forma, começou a estimular e dar comida também para minha alma e me dar de novo uma nova fonte de energia, sabe? E eu esqueci como isso é bom. Nessa sociedade na qual a gente está hoje em dia, é muito... Sempre, a gente está sempre dando, sempre estando provando para os outros, etc. A gente esquece também de reabastecer a energia. E para mim, eu acho que a gente reabastece a energia pegando o tempo um pouco mais para si.
tem nada mal no fato de gostar de estar sozinho, no fato de ser um pouco sozinho, no fato de não ter namorados, de não ter amigos, de fato de, sabe, não é um problema. No momento que você está bem com si também, você não tem que sofrer do fato de estar sozinho com si mesmo. É muito bom aprender a ser seu próprio amigo, aprender a lidar com si mesmo e a discutir com si e a ver quando você está triste, por que você está triste, não precisa ligar uma amiga, etc. sempre, né? Eu gosto também de ligar meus amigos, mas às vezes é bom também se perguntar sozinho quais são as razões de tal ou tal coisa. Então, estou fazendo esse trabalho ultimamente dentro dessa quarentena, voltar às raízes, voltar às coisas que a gente gostava de fazer quando a gente era um pouco mais jovem, etc. E a última coisa também é fazer, eu sempre falo disso ultimamente, mas foi muito importante nesse processo, fazer a limpeza. Você não tem que se forçar a fingir de gostar de tal artista, de tal coisa, de tal revista, a fingir de ser amigo com tal pessoa, porque é a pessoa que bomba, etc. Você pode pegar bem o tempo para si mesmo, você pode também aceitar estar mais na tua, às vezes ser muito mais sincero e finalmente vai te agradar mais do que fingir estar dentro do rolê e de arrasar, etc. Eu não sei como está sendo a quarentena de vocês, eu não sei quais são os pontos que vocês estão refletindo muito ultimamente. Eu não sei também se essa vídeo foi muito, sei lá, profundo, mas eu sei que foi uma coisa que eu teria gostado de conversar, né, com os amigos e como vocês são meus amigos. Voilà, vou parar o vídeo aqui hoje e a gente se vê daqui a pouco para uma playlist, eu acho. Beijos! Yeah. Drop, got us.